Antes de ir numa discussão sobre o uh, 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 embedment, a contextualização internacional uh, do conflito Israel-Palestina, eu gostaria ainda de dar uh, algumas opiniões, ou uma pequena análise uh, do fracasso do processo de paz. O que nos preocupou nas semanas passadas, nós falamos do processo de paz, nós falamos uh, de, de, dos vários fracassos, obstáculos, e, eventualmente Uh, o, uh, a catástrofe que aconteceu em 2000 com uh, o fracasso de uh, com Camp David e, consequentemente, a uh, eclosão da Segunda Intifada, uh, represálias israelenses, uh, repressão contra a repressão, que nos levou a um ciclo de violências que uh, continua, como eu expliquei a semana passada, até hoje. Continua bom, com inter, interrupções, as interrupções são mais determinadas pelo, fra, pela fraqueza ou pela exaustão de um lado ou do outro, ou, da, ou de ambos, do que por algum, alguma aproximação entre uh, as partes. Quais são uh, elementos que, em geral, impossível, ou tornaram impossível, ou pelo menos conduzi, conduziram a, a, a um fracasso uh, deste processo uh, de, de paz? E tem várias uh, observações ou teorias que são dadas e que você pode ler nas análises, e que pode ou não pode ter um, um elemento de, de verdade, mas que, na minha opinião, não explicam tudo. A primeira é, provavelmente, uh, uma questão de, de lógica, que diz que a própria fórmula de Camp David uh, remeteu à fórmula de Oslo. E a fórmula de Oslo e da Declaração dos Princípios. 93 uh, se, uh, se baseou numa ideia que o conflito não pode ser resolvido de uma vez e que consequentemente precisamos fazer isto este uh, passo por passo, step by step e que isto por si esta recusa de fazer tudo de uma vez produziu possibilidades entradas para uh, grupos antipáticos ou resistentes ao próprio paz, ou a, a uma paz que se baseia numa partilha territorial, para fazer vários sabotagens. E isto, eventualmente, então uh, tornou impossível uma uma solução. Então, algo que um, diz: desde o começo, o fim deste caminho, deste roadmap, este uh, mapa do caminho deveria, deveria ter sido explicitado. O que por si é lógico, mas eu acho que este argumento não é bom, pois provavelmente teria sido simplesmente impossível. Ambos os lados ainda em, 90, em 92 e 93 estiveram longe demais de um consenso para colocar isto dentro uh, da, da fórmula de. Clem -David. Então alguma ambiguidade provavelmente foi impossível e se não, Todo o processo não poderia ter começado e uh, é por isso que eu acho que uh, talvez numa futura uh, rodada de uh, negociações de paz seria indicada de determinada antemão se for possível seria preferível é bem possível que também no futuro as, ambos os os lados uh, estarão longe demais um do outro de do que para Desde o começo, já uh, comprometer, se comprometer ambos em uma solução. Isto é um ponto. Uma segunda uh, uh, gru grupo de teorias são muito populares, uh, são basicamente uh, teorias conspiratórias. Obviamente, no Oriente Médio, elas são especialistas nas teorias conspiratórias, de então, ambos os lados. Provavelmente, inventaram uh, esta linda invenção uh, da humanidade ali. Uh, mas, ok... Uh, Uh, este avanço se uh, universalizou desde então. qualquer forma, então você pode dizer: bom é tudo uh, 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 um truque de Barack que uh, supostamente uh, produziu um, uh, uma proposta irrecusável, tão generosa, mas atrás a cortina houve várias pegadinhas, então é totalmente lógico que a Arafat recusou isto. Ou o uh, uh, oposto seria: uh, bom. Uh, Pode bem ser que a Arafat fal, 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 falava muito de paz, mas isto é uh, só para o inglês ver, e, uh, ou pa, para Israel ver, não sei. Mas uh, de, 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 realmente ele nunca intencionou, na verdade, fazer a paz com o Estado judeu. Então, uh, uh, seja um lado ou outro lado, uh, fo, uh, foi de antemão de má vontade. E, uh, novamente. Provavelmente teve pegadinhos de ambos os lados, pois ambos os lados não são uma pessoa e têm ambiguidades e ambivalências que fazem parte de qualquer contato político e de, de negociação. Mas eu acho que, em grandes linhas, autores políticos dizem o que eles pensam e pensam o que eles dizem, em particular ali, e o problema não foi uma má vontade de um lado ou do outro lado. O que não quer dizer, eu acho que, em particular, o lado palestino sofreu de fraquezas em comparação com o lado israelense em termos de, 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 de potencial técnico para preparar a negociação. Israel já teve desde décadas todo um aparelho com centenas, se não milhares de, de especialistas, muitos delas full-time. E tem uma sociedade relativamente democrática, com certeza, democrática em comparação com uh, os palestinos. Então, simplesmente teve melhores precondições para preparar cenários, propostas, detalhes, etc. Uh, no lado palestino, isto foi amplamente ausente, e, uh, além do mais, uh, Arafat não foi exatamente um ditador, mas foi autocrático e uh, o, o sistema político palestino não foi tão transparente e socialmente não uh, uh, houve e ainda não há a mesma liberdade de expressão e tudo isto então um, um, dificultou a atuação palestina em, em Camp David sim acho que por isto quando então Clinton acusou a arafat bom você sempre diz não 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 mas Uh, talvez uh, você também uh, proponha alguma coisa positiva, uh, que uh, basicamente não houve fora de Arafat mesmo nenhum palestino que poderia entrar nos sapatos uh, dele. Mas isto é muito diferente de, uh, de teorias conspiratórias. Você também pode, uh, isto é uma terceira possibilidade de, de criticar, você pode. Uh, a ...criticar varios elementos externos... ...de, seja no ser... ...teren sido uh, serios o suficiente... ...seja ter uh, saboteado uh, o proceso... ...por exemplo, uh, Clinton não fez o suficiente... ...o talvez ele fez demais... Uh, ...o uh, uh, talvez... Uh, uh, a, ...a ONU uh, é negativa... ...o os islamistas são fortes demais... De uh, ...o ou, uh, qualquer outra... outro fator. E novamente, então, em termos pontuais, é sempre possível de fazer críticas. A pergunta é o quanto estas críticas são suficientes para explicar o, o fracasso. Então, em geral, e isto é uma pergunta que eu vou hoje detalhar um pouco mais com vocês. Podemos nos perguntar o quanto é a possibilidade de uma intervenção internacional, o quanto a, a, a comunidade Uh, global pode uh, mediar ou, ou facilitar uma, uma uma solução. Eu acho que tem amplas possibilidades, mas elas nunca são suficientes. É por isso que sempre é também possível de, uh, uh, apontar um dedo acusador a este ou aquele fator de fora. Mas o problema básico é que uma facilitação nunca mais pode ser do que isto: uma facilitação, e quer dizer que a própria paz sempre vai ser uh, o uh, trabalho, a obra das partes envolvidas diretamente no conflito. Elas que precisam ter a motivação, elas que precisam ter a estrutura uh, política para, para possibilitar uh, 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 a chegada. A um acordo, um consenso, e depois uh, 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 o aparelho para, uh, para implementar qualquer acordo com ambos os lados, eventualmente uh, chegarão. Então, é, é, por, é por isto que uh, sempre as, uh, as intervenções internacionais são limitadas, pois, afinal, não são americanos com, com outros americanos que precisam ali fazer a paz. Uh, e. Uh, são as populações envolvidas é por isto também que uh, a opinião pública na região mesma é tão tão importante um, novamente podemos assim uh, apontar vários uh, elementos que matizam esta esta imagem esta afirmação em geral mas eu acho que assim de, de modo geral pega um, em quarto lugar um, Pode também ser muito muito cínico ou realista, como se diz também em teorias das relações internacionais, e dizer, como eu acho que Kissinger uma vez disse, que grupos que estão numa luta, numa guerra, nunca vão fazer a paz antes de ter exaurido todas as outras opções. Ou seja, desde que, ou, ou por enquanto ainda exista, por um lado ou outro, uma opção militar, e sempre existia no Oriente Médio, e hoje ainda mais do que antes. Então, uh, sempre vai ter uh, demais grupos ou demais forças de um lado ou do outro, de ambos os lados, uh, para, uh, pa, para um, explodir qualquer acordo uh, político. Um, eu acho que esta é uma interpretação estruturalista demais, sim, então sobre a primeira, a, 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 o primeiro argumento eu diria sim é verdade mas é, é inevitável. Sobre o a, a, segundo a, diria é bobagem. Sobre o terceiro a, a, da, das, dos fatores internacionais diria sempre vão ser in, insuficientes em si e sobre o quarto o estruturalismo a, eu diria bom. A, Todas as explicações estruturalistas automaticamente diminuem o papel do indivíduo. Sim, é inevitável. Na política, e também, tanto em fazer a guerra quanto em construir a paz, sempre muito depende da liderança, que pode ser uma liderança oficial ou uma liderança dentro de alguma casa, dentro da população, da sociedade civil. Sempre também, e nós podemos discutir o quanto, depende da vontade dos indivíduos, da uh, coragem de uh, líderes, seja o líder de uma nação inteira, seja o um, um líder dentro de uma pequena família, de tomar riscos uh, para se identificar uh, com uh, um, uh, uma saída uh, pacífica, uma saída de, de resolução. Sempre uma paz também implicaria e uh, imp, vai implicar em riscos. Consequentemente, cada um precisa pesar os uh, pluses e minuses, os, uh, os, uh, os elementos hm? prós, e prós e contras ali. E então, sempre também vai ter um elemento para uh, o input de, de pessoas. Eu acho que, em particular, no Oriente Médio, isto é é muito importante. Então, eu tendo para diminuir também uh, a explicação número quatro. E para mim, então, a mais importante uh, explicação é o uh, do, do fracasso do processo de paz. É a própria uh, falta de consenso dentro de qualquer, so de, de, de cada uma das sociedades envolvidas no, no conflito. E isto um, é também quase inevitável, um, desde que você tenha um conflito que se um, perpetuara por décadas e, e por gerações, então ela vai ter uma própria estrutura e a estrutura do conflito reproduz o conflito também de geração em geração. Então, para quebrar este ciclo infernal, você também precisa... Tomar, como eu disse, inventar soluções alternativas, tomar uh, riscos, e isto automaticamente polarizará a sociedade em, uh, envolvida no conflito. Em particular, quando o pró uma própria solução já não mais é totalmente impossível. Eu acho que quando nós voltamos no uh, nosso exercício para 1938 ou 1939, quando os judeus, para os judeus recebidos na Europa, uh, o mundo se de, dividiu em países que eles não podiam entrar e países onde eles não podiam sair. E, então, a Palestina foi às custas de uma ter, terceira população, uh, as palestinas árabes locais, uh, por ser, para certos, a única possível saída para salvar a vida, o conflito, neste momento, foi inerentemente insolúvel, independente uh, do, uh, da vontade dos, das partes envolvidas. Mas hoje não é mais inerentemente insolúvel. Podemos pensar várias soluções, e tem sobre isto também já bibliotecas inteiras, então, lógico, é também que ambas as sociedades são divididas sobre as várias modalidades e, e precondições de uma solução e então você vai ter uma polarização, em tensões internas e geralmente gov governos fracos que refletem mais o governo é democrático mais ele uh, será fraco pois reflete mais ou menos uh, esta, esta divisão uh, e isto então sempre dá oportunidades a uh, grupos contrários em particular as alas mais extremistas de ambos para tentar de, uh, descarrilar qualquer processo de paz por, por violência, por terrorismo, por atos de imposições, por chantagem, por várias maneiras que se inventam para para frear o processo. E aí eu acho que o, proce o próprio de processo de paz tem fraquezas inerentes. Uh, e, e isto é que ele é mais ditado por uma. Lacidade, por um uh, cansaço, do que por uma visão positiva. Obviamente, tem exceções positivas, tem uh, uh, pessoas e líderes e ONGs uh, uh, que desenvolvem uh, uma visão mais positiva, mas para a grande maioria o processo de paz é bom. Nós não podemos alcançar o que realmente nós gostaríamos de alcançar o desaparecimento do outro grupo, todo o território só para nós, etc., etc., o que vale para ambos os lados. E os grupos uh, contrários são hoje mais ideologicamente motivados do que os grupos a favor da paz. E elas têm, consequentemente, uma uma mais-valia que elas podem uh, explorar. E sempre que algo não dá certo, no processo de paz, então o, os grupos contrários ao processo de paz sempre podem dizer àqueles que promo, promoveram antes este processo de paz, I told you so, eu já te disse que com estes outros inimigos não dá para fazer nenhum acordo uh, uh, valável. Uh, e desta maneira, temos também, e eu acho que isto é, é fundamental, com isto eu vou terminar esta pequena explicação sobre... O fracasso do processo de paz, temos uh, um, um ciclo infernal que, uh, onde a sociedade palestina e a sociedade israelense de certa maneira se tornam dependentes uh, uma da outra e onde uh, os extremistas de um grupo uh, nutrem a extremização do outro grupo. E, obviamente, também isto funciona em ambos os, ambos os lados. E isto, ao decorrer dos tempos, tem colocado grupos mais moderados, que per, por definição seriam aqueles que podiam fazer um acordo de paz, uh, numa situação mais, mais fraca, mais frágil uh, e, uh, e, neste momento, uh, impotente. E podemos, então, dizer que, em termos políticos, os uh, moderados podem ter sido, por muito tempo, a maioria, mas são as minorias extremistas que um, sequestraram os moderados. E este é uh, o, o processo, eu acho que isto é o que uh, deve ser, esta dinâmica deve ser quebrada para relançar qualquer processo de paz uh, sério. Okay. Com isto, então, vamos para nossa discussão mais. Mais ampla de hoje, que então vai uh, falar sobre uh, uh, o contexto internacional deste uh, conflito. Eu tenho como uh, imagem aqui algo uh, que já é de alguns anos atrás, mas eu acho que é interessante. Você pode ver vários líderes internacionais, certos deles já não mais jogam ou não mais estão na vida, e outros então são usados como uh, peões. Uh, neste uh, xadrez uh, internacional do uh, uh, conflito uh, uh, Israel-Palestina. Pode reconhecer, obviamente, uh, uh, aqui uh, Mahmoud Ahmadinejad, uh, uh, aqui Benazir Bhutto, que já não mais está na vida, aqui o uh, nosso querido uh, líder da Rússia, Berlusconi, já tá mais, uh, também não mais uh, Jogo Mas eu achei a, a fotografia tão legal que não fez nenhuma censura dele, mas ok, ele tem uma. Um papel modesto no conflito Israel-Palestina. <laughs> Sim. Ok. Uh, então o que eu preciso falar com você é muito sobre os Estados Unidos e depois também um pouco sobre uh, outros fatores internacionais. Esses outros fatores internacionais são amplamente fatores europeus: uh, França, uh, Grã-Bretanha, Alemanha, a própria União Europeia como Uh, fator, uh, Rússia, e mais recentemente deveríamos também uh, dar um pouco de atenção uh, a fatores uh, de uh, China, Índia, Brasil, uh, África do Sul, etc. Então o mundo inteiro está um pouco mexendo com o conflito Israel-Palestina, mas okay, historicamente então uh, nós, uh, nós podemos ver que uh, potências ocidentais têm sido amplamente predominantes, mas elas têm uh, posições Diferentes, e cada um delas também com ambiguidades e contradições internas. Então, sobre isto é preciso falar. Bom, como já por décadas, um fator internacional predominante no conflito fora dos israelenses e palestinos próprios são os Estados Unidos, mas são eles que merecem maior atenção ali. Uh, minhas explicações mais ou menos vão até uns uh, uh, cinco ou seis anos atrás, quer dizer, a época das, uh, uh, da, da primavera árabe, com todas as suas uh, desavenças. Uh, vamos ver uh, provavelmente na próxima semana, e uh, mas nas discussões podemos, obviamente, uh, falar. Bom, em primeiro lugar, então, rapidamente, antes de entrar na discussão sobre uh, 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 os Estados Unidos, como. Uh, qual é a configuração de uh, amigos e inimigos? Como se organiza este xadrez internacional? E você pode ver que então, o, o lado pro-israelense está ali com uh, alguns que estão mais fortes e uh, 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 outros que são menos fortes como uh, amigos. Uh, eu coloquei ali uh, povos como, uh, uh, como círculos e governos como guardadinhos. Uh, e você pode ver que hoje, em particular, a grande maioria dos judeus no mundo estão apoiando Israel. Vocês se lembram que isto não sempre uh, foi o caso. Você pode ver também que hoje, tanto uh, o governo quanto a população dos Estados Unidos está apoiando Israel. Eu preciso qualificar e vou qualificar isto também, mas isto ainda uh, os Estados Unidos ainda são uh, o uh, maior uh, amigo de israel no mundo. Também não sempre foi o caso. Se eu olho para uma situação anterior, tá ali, uh, certos governos e certos povos da uh, União Europeia, mas se eu vou algumas décadas atrás, antes da existência da União Europeia, uh, você pode ver que tem certos uh, países, por exemplo, a França, que foi um amigo de Israel, e os Estados Unidos foram neutros muito mais neutros do que, do que depois, depois. Eu coloquei também, dentro do próprio o, o, o Oriente Médio, tem certos grupos que, historicamente, às vezes tiveram laços especiais, entre aspas, com Israel. Os curdos, o, o, os maronitas no, no Líbano, e poderia adicionar também o Irã. O Irã foi, embora uma potência uh, muçulmana, um grande amigo de Israel até a Revolução Islâmica de 1979. O Shah do Irã foi um aliado de Israel. Eu deveria adicionar a Turquia. A Turquia foi também é um país 99% muçulmano, não árabe, como também uh, o Irã não é árabe. Uh, a Turquia foi praticamente um aliado de Israel até a briga que se fez uh, cinco anos atrás com uh, uh, este uh, navio uh, uh, Mavi Marmara, durante a operação fracassada de quebrar o bloqueio israelense de Gaza. Sim? Então, a situação não é permanente, tem mudanças ali. Aliás, uma mudança interessante, eu vou agora para o próximo slide, você pode ver quem está apoiando a causa palestina. E um grupo que eu coloquei ali, é uh, a esquerda internacional, obviamente não é um governo, mas, uh, são vários grupos políticos politicamente organizados. E podemos ver ali uh, mudanças, evoluções muito importantes. Pois, na sua história, uh, em geral, uh, uh, a esquerda internacional apoiou mais do que se opôs uh, à causa sionista. E isto provavelmente até os anos 50. Uh, também a União Soviética, que se tornou um inimigo feroz de, de Israel, durante alguns anos, no final dos anos 40, foi um amigo, talvez um amigo mais importante do que na época os Estados Unidos. Então as coisas mudam. Quem está apoiando os palestinos? Bom, em geral, então, o mundo árabe, em geral, o mundo muçulmano. Isto é verdade hoje. Um, em particular países muçulmanos, talvez mais mesmo do que uh, países, uh, países árabes. Provavelmente tem entre a população árabe muçulmana ou não muçulmana hoje um maior ódio a Israel do que antes e com certeza muito mais antipatia frente a Israel do que uh, os governos, que não, muitos dos governos também são uh, hostis a Israel, mas não, não todos. Por exemplo, o Egito não, uh, que uh, po, uh, militarmente... Uh, o mais importante dos países árabes. No mundo muçulmano, temos mesmo países que vocês não pensariam imediatamente, como uh, uh, Paquistão, ou Malásia ou Indonésia, que são francamente anti-israelenses, se não mesmo uh, anti-semitas. Obviamente, a diáspora palestina, que uh, 80 anos atrás não existia, mas desde a existência de Israel, a diáspora palestina é uma. Uh, uh, um apoio muito forte à causa palestina e à, à OLP, aos outros grupos atuando uh, na, na região. E, em geral, isto também vale para os árabes israelenses, ou qualquer nomenclatura que você uh, prefere, esta população residual palestina dentro da, do Estado de Israel, que se tornou mais e mais identificada com a causa palestina, muito mais hoje do que, por exemplo... Uh, há 40 anos atrás um, e em geral também países do que uma vez nós chamamos uh, o terceiro mundo gravitam muito mais em direção uh, da, da simpatia para com os palestinos do que simpatia com uh, com israel um, américa latina hoje uh, venezuela é um grande amigo dos uh, dos palestinos também uh, o brasil de certa maneira menos menos expressiva mas mesmo assim, a África do Sul, é, que poderia talvez, a princípio, ser o um mediador, mas é amplamente identificado com os palestinos, então, o que não facilita esta, esta, esta possibilidade, este cenário. E o interessante, então, é que hoje temos outros que são neutros, então, no passado, eu diria. Até mais ou menos os anos 60, os Estados Unidos foram o uh, um fator neutro mais importante, enquanto os, uh, uh, a União Soviética uh, se alinhou claramente do lado dos uh, palestinos. Mas hoje, a Rússia, a China, talvez também a Índia, são relativamente neutros no conflito. Uh, bom, a Rússia é um grande amigo da Síria, mas não quer dizer que por isto é um inimigo de. De Israel, é um grande amigo do Irã, mas não por isto não mantém uh, laços importantes também com Israel. A China, politicamente, apoia os palestinos, mas tem muito business com, uh, com Israel, muitos negócios. Então, ali a situação é muito mais matizada do que a gente talvez pensa. Então, temos um grupo de, de neutros também.